living life every day, late at night, not okay. All I want and I pray, all I need are some better days. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu tô muito animada pra gravar esse vídeo, porque finalmente eu vou revelar a cor que eu envelopei, mandei envelopar o meu triciclo. Eu já tinha comentado aqui no YouTube com vocês, né, que o triciclo azul que eu comprei, eu só comprei nessa cor porque não tinha outra e é o modelo, exatamente o modelo que eu queria. Então eu acabei comprando um azul e queria, né, envelopar ele de outra cor, porque eu não gostei muito do tom do azul dele. E lá no Instagram, gente, eu fiz o maior mistério, fiz enquete lá nos stories, muita gente acertou a cor que eu ia envelopar, embora eu tenha falado que eu não queria essa cor, porque eu ia enjoar, que não sei o quê. Enfim, paguei a minha língua. Enfim, gente, vim gravar esse vídeo aqui pra mostrar pra vocês, porque vocês acompanharam tudo, né, desde o dia que eu comprei, a escolha do triciclo, enfim, as adaptações que eu fiz nele, eu já comentei com vocês, né, inclusive nesse vídeo de hoje eu também vou mostrar algumas mudanças que eu fiz no triciclo pra me atender melhor, né, porque cadeirante, gente, é um problema, quem é cadeirante aí sabe e vai concordar comigo. Qualquer mudança atrapalha a gente, qualquer coisa assim, nos mínimos detalhes, qualquer centímetro de diferente, a gente sente e faz diferença. Pra quem tá de fora pode parecer frescura, mas pra gente faz muita diferença. Então eu tive que fazer algumas mudanças pra me adaptar melhor a ele e vim mostrar tudo aqui pra vocês hoje. Mas antes de começar o vídeo, já deixa um like, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho de notificação pra ser notificado sempre que tiver vídeo novo e bora pro vídeo. Gente, antes de mostrar aqui pra vocês, deixa eu só esclarecer, porque muita gente lá no Instagram perguntou por que eu não pintei o triciclo ao invés de envelopar. É porque ele tá na garantia, e aí o pessoal que me vendeu falou que eu não poderia pintar, e me sugeriram envelopar ele, porque pra envelopar não precisa raspar a cor original, e aí não perde a garantia, então por isso que eu resolvi envelopar. Gente, olha essa cor, se não é a coisa mais linda do mundo! Eu tô apaixonada nessa cor, esse tom de rosa. Ele é um tom de rosa metálico. Ó, ele brilha bastante. Tá um pouco sujinho já, vocês não reparam não, tá? Mas olha que lindo que ficou, gente. Olha essa frente aqui. Não ficou lindo, gente? Sério? Eu tô muito apaixonada. Eu achei que eu não fosse gostar tanto como eu gostei, porque eu enjoo muito fácil das coisas, não gosto de nada chamativo, mas ele não ficou chamativo, por incrível que pareça, ficou um rosinha bem discreto, eu amei. Nos cantinhos ficou algum detalhe, porque ele tem essa faixa aqui preta, ó, que não tem como tirar, e aí não ficou tão perfeito. Mas olha isso, gente, se não é a coisa mais linda. Olha só, gente, bem de pertinho pra vocês verem direitinho a cor, ó. Um rosa metalizado muito bonito. Ai, gente, eu tô até boba. Toda hora eu vou no espelho, na hora que eu tô usando esse triciclo, né? Toda hora eu vou no espelho pra me ver nele, de tão apaixonada que eu tô. Agora me fala, gente, se não combinou comigo essa cor aqui, esse tom de rosa. Eu achei que combinou demais. Tô super feliz e realizada com esse tom que eu escolhi, fiquei muito feliz mesmo. É bem melhor do que aquele azul, né? Embora seja um tom de azul muito bonito também, eu gosto de azul, eu sempre uso roupa azul, mas pro triciclo eu acho que tava demais, não tava combinando comigo, não tava delicado, e é uma coisa que eu me vejo o tempo todo no triciclo, né? Então, assim, tem que ser uma coisa que combina muito comigo. E eu achei que esse rosa ficou muito mais bonito. E tá feita, gente, a grande revelação da cor, essa cor maravilhosa. Me conta aqui nos comentários o que, que vocês acharam. Eu tô muito apaixonada, eu acho que eu não vou enjoar dessa cor, porque não ficou tão chamativo. Enfim, ficou a minha cara, eu amei. Bom, agora eu vou mostrar aqui pra vocês, gente, algumas mudanças, algumas adaptações que eu fiz. E a primeira grande mudança foi no banco, porque o banco foi um problema pra mim. Ele veio bem desconfortável, precisei colocar mais espuma. Precisei colocar espuma no braço também, porque ele veio bem duro o braço, e pra ficar apoiando o dia todo, acaba incomodando, machucando, e não deu certo a primeira vez, aí mandei arrumar de novo, aí não deu certo, deu certo no começo, depois a espuma acho que cedeu, tive que mandar arrumar de novo, e até hoje, pra ser bem sincera, ele não tá assim perfeito, perfeito, 100%.
Meu pai ainda tá me ajudando, fazendo algumas adaptações para mim, aí a gente muda uma coisinha, eu fico nele uma semana assim, vejo se tá tudo certo, né? Se não tá me incomodando, se tiver, a gente muda mais alguma coisa, enfim, gente. Até ficar 100%, acho que vai tempo ainda. E assim, apesar de não estar 100% ainda, gente, eu já me adaptei bastante a ele, já melhorou muito demais. Antes eu nem conseguia ficar o dia todo sentada nele, porque me dava muita dor nas costas, enfim. E agora já melhorou bastante, mas ainda tem algumas coisinhas para fazer. Então, uma das coisas que mudou foi esse braço aqui. Quando eu comprei, né, se vocês forem reparar no vídeo de tour que eu gravei para vocês... naquele vídeo eu ainda não tinha mudado nada nele, então o braço ele era bem duro, ele não tinha nenhuma espuma, e aí eu mandei colocar espuma, ó, pra ficar mais macio, porque assim, apoia o braço aqui o dia todo, né, gente? Se for duro, acaba machucando, incomoda. Então eu coloquei espuma aqui, ficou bem macio, ó, aí a gente encapou, aqui teve que fazer um buraquinho, ó, porque tem um parafuso aqui dentro, que é pra ajustar o braço. Enfim, ficou muito bom. O encosto também, gente, precisei colocar um pouco mais de espuma nele, porque ele não tava me incomodando, mas eu queria que chegasse um pouco pra frente esse encosto. E aí a gente fez isso com espuma, colocando mais espuma. O assento também, coloquei bastante espuma, uma espuma mais macia, porque a que veio era bem dura, sabe? E também, quando ele veio, gente, o formato era um pouco diferente. Ele era mais alto aqui dos lados... E aqui no meio um pouquinho mais baixo, que normalmente banco é assim, né? Só que eu não gosto. Pra mim tem que ser bem reto, facilita mais pra mim pra fazer a transferência se o banco for retinho. E aí eu mandei lá no tapeceiro pra deixar ele bem retinho, ó. E ficou muito bom do jeitinho que eu gosto. Outra grande mudança que eu fiz, gente, foi nas rodas. Eu troquei elas. No outro vídeo que eu gravei pra vocês de tour, vocês vão reparar que ela era bem menorzinha. E isso fazia com que o triciclo ficasse bem baixo, sabe? Bem próximo do chão. E aí, em qualquer coisa, pegava no chão. Uma rampa um pouco mais íngreme ficava preso. Enfim, não dava pra subir nenhum tipo de degrauzinho assim, que ele não dava conta de subir. Diferente do meu outro triciclo que eu tô acostumada, né? Da Freedom, que ele sobe até degrau, gente. Tão bom que ele é. E aí esse não fazia nada disso por conta das rodas que eram muito pequenas. E aí eu comprei essa roda maior e ficou perfeito, deu certinho. Inclusive foi dica de um seguidor meu lá do Instagram que tem um triciclo igual a esse. Então sou muito grata a ele porque resolveu a minha vida. Aí eu troquei só as de trás, gente. A da frente é a que veio mesmo, não tem problema ela ser um pouquinho menor. Outra coisa, gente, que eu fiz foi esse apoio de pés aqui pra colocar ali no chão. Ó, fica assim. Pra ficar um pouquinho mais alto, porque como eu já comentei com vocês, eu gosto de usar o banco um pouquinho mais alto, eu não gosto de ficar muito baixinha. Só que aí a perna acaba ficando um pouco pendurada, né? E aí eu fiz esse apoio de pés aqui pra perna não ficar pendurada. Nesse outro triciclo eu também uso, ó. Tem um apoio aqui, tá vendo? E aí fiz outro pra esse aqui, porque o formato dele é um pouquinho diferente e essa almofada minha, esse apoio, não tava dando certo. Inclusive, gente, lá no Instagram, vocês me perguntam muito sobre esse apoio de pés que eu uso, né? Sempre que eu posto uma foto, alguém me pergunta. E aí, quando eu fiz esse daqui, eu gravei pra vocês o passo a passo, ensinei direitinho como que faz... E vou liberar o vídeo na semana que vem aqui no canal, então fiquem de olho, já ativa o sininho de notificação aí pra não perder o vídeo. Outra coisa que eu adaptei foi essa bolsinha aqui, gente, que coube certinho, ficou perfeito. Eu encontrei essa bolsinha aqui em lojinha de R$1,99 e ela é preta, discretinha, sabe? Combinou muito. E aí meu pai adaptou um velcro aqui, ó, tá vendo? E colocou aqui em volta tudo, pra ela ficar bem presinha aqui. Bem na minha frente, né? Se eu precisar pegar alguma coisa, já tá aqui. E eu coloquei essa bolsinha, gente, porque eu não gosto de carregar bolsa comigo. Só que tem algumas coisas que eu preciso levar comigo, né? Celular, isso daqui que é o meu vício, que eu não vivo sem. Então eu tinha que ter algum lugar pra colocar essas coisas. E aí, adaptei essa bolsinha aqui, ó, e ficou perfeita. Então aqui, ó, eu carrego... Tem uma lixa de unha lá no fundo. Eu sempre carrego uma lixinha, coloco esse... Vício meu aqui, pra quem não sabe, gente, é remédio de nariz, tá? Pra quem tem rinite.
Não recomendo, porque vicia. E aí aqui coloquei uma escovinha de cabelo, ó, que eu acabei de quebrar. Não quebrou não, gente, só desmontou. Mas enfim, ó, é uma escovinha que dobra, tá vendo? Tem um espelhinho. Então coube certinho ali. Tem um remedinho aqui, que mais? Deixa eu ver. Acho que é só. Ah, e tem isso daqui que eu ganhei de amostra também, que é da marca do meu triciclo, que é uma fita métrica. Às vezes é útil, né, gente? Enfim, deixo algumas coisinhas aqui. E olhando de longe assim, gente, ó, a bolsinha fica bem discreta e é muito útil pra mim. E é isso, acho que foram essas as adaptações que eu fiz, as mudanças. Não teve muita coisa, mas são coisinhas assim que no dia a dia me ajudam bastante. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Me conta aqui nos comentários o que vocês acharam dessa cor. Eu, particularmente, tô apaixonada nesse tom de rosa. Eu acho que eu não vou enjoar, porque é um tom discreto. Eu até achei que ficou mais discreto do que o azul, como eu falei pra vocês, né? O azul era bem chamativo. E, enfim, caso vocês não tenham reparado, eu coloquei rosa, pintei a unha de rosa, ó, tudo pra combinar com o meu triciclo novo. E é isso, gente. Como eu falei pra vocês, muita gente pode até achar algumas coisas meio frescura, mas eu garanto pra vocês que não é. Só quem fica sentado o dia todo numa cadeira de rodas sabe como que a cadeira tem que ser perfeita, assim, ela não pode ter nenhum problema, porque, assim, pelo menos eu, né, falando por mim, se tiver algum problema, assim, no banco, por exemplo, eu sinto muita dor nas costas, então tem que estar impecável. E a aparência, pra mim, gente, é muito importante também, porque o triciclo faz parte de mim, ele praticamente faz parte do meu corpo, então assim, eu fico com ele o dia todo, né, eu me olho no espelho, eu vejo ele o tempo todo, eu tiro foto, ele tá lá o tempo todo, então ele tem que estar bonito, tem que estar apresentável também, então por isso que eu resolvi envelopar, né, colocar uma cor que me agradasse mais. Então eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar, né, essa trajetória aí comigo, das mudanças, principalmente quem me segue no Instagram, eu falei bastante sobre isso lá, as adaptações que eu precisava fazer, o que estava me incomodando nele. Enfim, eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar e que tenham gostado também da grande mudança que foi a cor. Então, se você gostou, já me ajuda compartilhando esse vídeo, deixa muito joinha e me segue lá no Instagram, vou deixar o meu arroba aqui e o link na descrição do vídeo. Então é isso, um super beijo e até a próxima! And I pray, I believe in the better days.